Oi pessoal, eu sou a Fernanda e sejam bem-vindos ao meu canal! Eu estou de preto hoje, não tá combinando nada. Acho que pela primeira vez eu não tô combinando nada com o vídeo. A gente vai falar sobre a coleção dos ursinhos carinhosos. Era pra eu estar toda de rosinha, né? Enfim, coleção que a Dala lançou dos ursinhos carinhosos. Uma edição perfeita, uma edição especial, muito fofa. Eu recebi o press kit inteiro. Olha isso aqui, eu amo quando as marcas investem num press kit de respeito, que só assim já chama a nossa atenção, sabe? Já grita, você precisa testar. E a gente vai testar tudo aqui hoje, a linha completa, eu tenho todos os produtos aqui. Então bora que eu sou super animada, deixe muitos likes, comentários, se inscrevam no canal e vamos começar o vídeo de hoje. Pra começar, na verdade, eu quero deixar aí pra vocês agora um unboxing. Vamos fazer um unboxing dessa caixa e ver tudo que veio aqui dentro. Não, juro. Olha, este press kit é um livro. Quem é que surge de algum lugar lá do céu? Os ursinhos carinhosos. E aí tem todo, né, toda a explicação dos produtos aqui, a explicação da coleção. Olha isso, coleção gigante. Tem, tipo, muitos, muitos, muitos produtos mesmo. Mas não abre assim. Abre pelas gavetinhas. Primeira gaveta. Olha, deixa eu tirar tudo. Temos a paletinha. Um body splash, máscara de cílios, essas três acho que são gloss, não, são sombras, delineadores de glitter, e na outra gaveta tem uma base, tem gloss, tem batom líquido mate, pó, blush, balm tint e lencinho demaquilante, completa, vocês estão vendo isso? Muita coisa. O primeiro produto que a gente vai testar vai ser a base, que é a base Serum Pele dos Sonhos. Pelo que eu tô vendo todas as informações aqui no encarte que vem no press kit. E pelo que eu tô vendo, são só 6 tons. É bem pouco, inclusive, Dala. O tom mais escuro é bem claro. Eu acho que vocês precisam dar uma abertura de leque de cor aí. A gente tem aqui a cor 1, eu acho. Cor 3. Nossa, a cor 3 é branquinha assim. Ou amarela. Ah, não sei. Base de média cobertura e um sérum hidratante. Juntos. É pré-make e make juntos. Ai, vai ter a cor de alguém cortando grama agora e é sobre isso. Tô com a cor 3 aqui. Não sei se vai dar certo. Se não der, a gente usa outra base, né? Ó, ela é assim, vem nessa bisnaguinha. Ih, não, essa é bem escura pra mim. Ah, eu entendi agora. Tem essa parte branquinha, não é desenho da embalagem. Tá vendo que tem um branquinho aqui? Pera. Ó, é a cor da base e um branquinho. Esse branquinho parece que é o sérum hidratante que tá misturado com a base. Que a hora que você aplica, você mistura os dois. A minha provavelmente seria a cor 2, tá? Essa aqui é a cor 3, é um pouco amarela e escura pra mim, mas a gente vai fazer funcionar. E eu juro por Deus, não tinha ninguém cortando grama até agora. Eu começo a gravar, alguém resolve cortar grama nesse condomínio. Enfim, ela é uma base que tá oxidando, tá ficando mais amarela, mais escura. Ela tem uma boa cobertura, gostei, é média mesmo, não é uma alta cobertura, não é baixinha. E ela não é uma base mate, sabe, muito seca. Acho que justamente pelo fato de ter esse sérum misturado nela. É, ela não é uma base glow, tá? Nem uma base hidratante. Ela seria completamente mate, eu acho, só a fórmula dela. Ela é um... saiu um pouquinho, ficou no semi-mate ali, sabe? Saiu um pouquinho por causa do sérum, mas é uma base mais sequinha. Tem um aspecto mais sequinho. Como não tem corretivo nessa linha, eu vou usar outro. Esse aqui é o da Bruna Tavares, ele é mais clarinho. Acho que vai ajudar a dar uma igualada nessa pele. Pronto, passei a base e corretivo e agora a gente vai pro pó que tem nessa coleção. É esse aqui, ó, pó finalizador solto, abraço de ursinho. Essas embalagens estão muito fofas. Bom, são 3 cores, eu tenho a cor 1 aqui. Vou colocar um pouquinho aqui no potinho, ele é bem amarelado. Vou selar o corretivo aqui desse lado. Ele é bem fininho. Muito bom. Olha o olho selado e o olho ainda não. Ele matiza e deixa aquele blur, assim, um photoshopzinho. Belíssimo esse pó, amei. Eu achei que ele ia amarelar demais a minha pele, mas ele não parece que adicionou tom, não. Já preciso me corrigir aqui. Eu fui entrar no site pra ter certeza, porque aqui só tem foto de 6 tons de base, mas eles têm 12 tons de base, já é o dobro do que eu achei. Então já fico um pouco mais tranquila. Obviamente que não é, né, uma cartela gigantesca, mas já tem de mais do que 6. Eu fiquei preocupada quando eu vi que tinham 6 tons aqui. Bom, aí a gente vai pro blush e eu tenho um tom de blush aqui, mas são 6 no total. Esse aqui é o do ursinho roxo, ó. Cor ursinha carinhosa. Ele é um tom bem fechado. Não é um tom de blush que eu costumo usar e que eu goste muito em mim. Mas vamos testar pelo menos a formulação dele, né? Olha só,
Ele tem um tom bem escuro e fechado. Tem uma boa pigmentação, ele tem um efeito acetinado, ele não é matte, mas também não é glow. Uma boa formulação, fácil de esfumar, não mancha. Se um desses 6 tons for bem rosinho, chiclete, Dala, eu vou ficar muito feliz. Que eu acho que eu vou ter que ir atrás. Fiz a minha chinelada, né? Porque eu não sei não fazer chinelada. Perdão, gente. Eu amo. E eu vou passar um iluminador aqui, porque não tem iluminador na linha. Se eu também ficar sem, né? E aí, eu achei que esse produto era uma bruma. Quase que eu espirrei ele todo na minha cara. Mas é um body splash de ursinhos carinhosos. Cheiro de amor no ar. Notas frutais, verdes, amadeiradas de cedro, florais do Egito e baunilha italiana. Achei curiosa essa descrição. Eu acho que ele vai ser um pouco doce, talvez. Deixa eu espirrar longe pra não me dar enxaqueca, peraí. Vocês são adeptos do body splash? Me contem, vocês usam. Coisa que tem gente que usa, tipo, todo banho, assim, pós-banho, taca body splash no corpo. Eu acho que eu nunca fez parte da minha rotina um body splash. Não, não é doce, não. Bem refrescante o cheiro. Bem gostoso. Cheiro de limpeza. Sabe, uma pessoa limpa. Esse é o cheiro. E a gente tem também, além do body splash, uma outra coisa que não é maquiagem, que é lencinho demaquilante. Nuvem de algodão. E eu gosto, na verdade, eu não costumo usar lencinho demaquilante no rosto, tá? Eu gosto de tirar com cleansing oil. Mas eu uso muito lencinho demaquilante na mão, enquanto eu me maquio. Eu tenho um pouco de aflição de ficar, sabe, cheio de pó, cheio de maquiagem na mão. Então eu fico, tipo, enquanto eu faço a maquiagem, eu fico o tempo todo me limpando. Limpando o resto de maquiagem na mão. Essa é a minha frescura. Cheirinho de bebê esse aqui, gostoso. Cheirinho de lencinho de bebê. Eu realmente tava precisando de lencinho, meu acabou, arrasou. Obrigada pelo lenço. Eu tenho 3 sombras aqui, na verdade, não, esse aqui é o gloss, perdão, é que a embalagem é igual. Olha, sombra e primer. Sombras líquidas, parece? Ó, são 3, uma rosinha, uma verde e uma marrom. Deixa eu ver aqui quantas são, se são só essas. São 6 cores, eu tenho 3 aqui. E elas são 2 em 1, textura cremosa e efeito metálico. Fácil de espalhar. Primeira sombra, é a primeira sombra com primer no mesmo frasco do Brasil. Curiosa, vamos lá. Então acho que eu vou na mais básica, que é essa aqui, marronzinha dourada. Porque a paleta tem muito essa vibe. Como a gente vai usar sombras da paleta também, vamos nela. Como que eu abro essa embalagem? Tem que estragar mesmo? Eu tenho que tirar o papelão. Acho que eu vou aplicar direto no olho. Será que foi muito? Ela é bem pigmentada, é uma sombra mesmo. Achei que fosse bem assim, sabe? Só um primerzinho. Eu não achei ele tão metálico assim, mas meio que uma sombra base, que não é tão matte também. Ai, não sei. Mas é bem legal porque ele é muito fácil de esfumar, sabe? Ele não manchou, não abriu, enfim. Muito legal essa proposta. Tanto pra usar sozinho, né, só essa sombra, quanto pra ser o primer mesmo das próximas sombras que vem por cima. Que é o que a gente vai fazer hoje, no caso. Ó, fiz até um swatch pra vocês das sombras, as 3 cores que eu tenho. A que eu usei, aí tem a verdinha e a rosa. Belíssimas, gostei. Eu quero muito usar essa rosa, eu achei tão diferente. Limpando com lencinho. E aí a gente vai pra paleta. Essa daqui é a paletinha dos ursinhos carinhosos. E ela tem, na verdade, umas cartas aqui, ó, desse lado. E as sombras aqui desse lado são 9 tons. Bem básica, né? Marrom, um pouco rosada, mais fria até. Essas cartas eu achei que fossem, tipo, desafios de maquiagem, o que ia ser muito legal. Eu achei que eram desafios, tipo assim, ah, use a cor tal, tal e tal, maquiagem de ursinho tal, enfim. Mas não, são só, tipo, sei lá, cartinhas dos ursinhos carinhosos com a característica de cada ursinho. O que eu, sei lá, não achei uma coisa tão incrível pra pôr numa paleta, que vai ser muito útil no dia a dia ou na vida de quem comprar uma paleta. Mas enfim, era um brinde da paleta. E aí a outra metade que tem as sombras, que é o que a gente vai usar agora. A Pitila tá causando, que ela quer derrubar tudo que tem no meu estúdio. Vou começar com esse marrom aqui mais claro. Ela não tem espelho, tá? Ó, aqui o espelho são os ursinhos fofíssimos. Vou dar uma esfumada em toda essa sombra, em toda essa sombra que a gente colocou aqui. Porque, na real, essa sombra líquida vai ser só a base de tudo. E aí, com o marrom um pouco mais escuro da paleta, eu vou escurecer aqui no canto externo, bem básico mesmo, ó. A formulação dessa sombra é bem legal. Ela tem bastante pigmento e ela esfuma fácil. Acho que eu nunca tinha testado nenhuma sombra da Dala antes.
E eu vou usar esse mesmo marrom mais escurinho pra esfumar aqui embaixo. Sabe uma coisa que me surpreendeu? É que quando eu penso em ursinhos carinhosos, enfim, toda a estética, eu penso muito em cores pastéis ou, tipo, muita cor, muito colorido. E a paleta é o oposto disso, né? Ela é bem básica. Se eu tivesse fazendo uma coleção de ursinhos carinhosos, não seria essa paleta que eu colocaria, entende? Mas no final das contas, eu achei que eu tinha errado no look. Eu acertei no look, é básico. A sombra mais clarinha, vou fazer o meu cantinho iluminado. Ela não é tão pigmentada assim, mas vai funcionar. Tipo, tô passando bastante sombra. Se eu molhar ela com um fixador, vai ficar melhor. E aí, tem uma sombra que eu preciso usar aqui, que é essa aqui que eu já enfiei a unha. Que é tipo um glitter prensado, sabe? Um brilho mais molhado. Muito estilo as paletas da Colourpop, que tem um brilho assim, sabe? Mais potente. A gente vai ter que usar ele, porque ele parece ser incrível. Dei até o zoom da câmera, ó. Tudo pra mim. Quando eu falo brilho, é isso que eu espero, entendeu? No mínimo, Dala, vocês acertaram uma fórmula de sombra brilhante que Jesus, muita marca cara não consegue fazer. Muita marca gringa, muita... Ah, olha só, uma dica que eu dou pra vocês, Dala. Se você tá assistindo esse vídeo, alguém da Dala, faça uma paleta só de sombras cintilantes com essa formulação. Juro. O mundo precisa disso. Que a gente combina com qualquer outra sombra, mas se a gente tiver uma paleta só com esses brilhos, ou vários desses individuais, não precisa nem ser uma paleta, pode ser sombra individual. Vocês precisam lançar esta fórmula pro mundo, e várias cores dessa fórmula. Olha que perfeição! É muito estilo Colourpop, gente. Eu estou completamente chocada. Quem aqui imaginou que a make dos ursinhos carinhosos fosse ficar uma make tão chiquérrima? Sabe? Vou até passar aqui embaixo esse brilho. Nossa, meu olho tá muito vermelho, gente. Eu tô alérgica hoje dos gatos. Acordei ruim da rinite. Perfeição, Dala. Obrigada por essa sombra. Essa paleta, apesar de ter aquelas cartas que eu não entendi, é uma paleta incrível de sombras básicas, nudes. Ah, tá vendo esse olho? Ah, eu amei. E aí eu tenho aqui nas minhas mãos a máscara de cílios também. E são três. Essa daqui é a máscara de cílios dos desejos. Essa daqui dos desejos, a long dá volume. Aí tem a dos sonhos, que dá volume. E que tem aquela tecnologia de filme que você só tira na água quente em pedacinhos. E a cílios nas nuvens, a longa. Essa daqui aparentemente faz as duas coisas, então tô animada. Olha só, essa aqui é a embalagem. Vamos ver o aplicador. Bem grandão. Vou aplicar as primeiras camadinhas, mas ela tá me parecendo aquelas máscaras muito líquidas. Talvez fique muito boa quando começar a ressecar. Ó, essa aqui foi a primeira camadinha, ela é muito leve. Não é o tipo de máscara que eu gosto, sabe? Que dá aquele volume boneca, que fica enorme os cílios e bem pretão, assim. Não, ela é muito leve, muito aquosa, não sei, não fica o pigmento aqui, ela não engrossa. Com certeza o produto que menos entregou da coleção toda até agora. Ó, eu passei 4 camadas de máscara pra ele me entregar esse resultado. Não amei realmente a máscara, acho que deixa muito a desejar, ela é bem fraquinha. Gente, mentira, eu pulei uma coisa muito importante, os delineadores. Nossa, mas acho que agora eu não vou conseguir colocar nenhum glitter aqui. Tem delineador de glitter. São 5 cores de delineadores de glitter. E um delineador normal. Mas juro, vocês precisam ver esses tons de glitter. Olha isso. Não, eu vou pôr na minha mão. Eu acho que isso merece, né? Merece. Eles merecem ser mostrados. Olha esses delineadores de glitter, por favor. Tem o preto também, mas ele perde completamente a graça quando a gente vê os outros. Ó. Ele é bem pigmentado e bem fininho. Que é esse daqui que eu acabei de colocar na minha mão. Eu vou fazer, sabe o quê? Pegar o rosa, porque eu não sou obrigada. E eu vou fazer, na verdade eu já fiz, né, com a sombra, mas eu vou passar mais no cantinho de baixo. É o que temos pra fazer hoje com o delineador, né, já que eu me empolguei. Ó. Aí deu meu olho. Ah! É, pessoal, deixa quieto. Eu não passei dentro do olho, tá? Não foi porque entrou. Ele é forte, não sei isso. Ah, não sei, tem algum ingrediente nele que irritou real. Peraí, espera passar agora. Consegui me recuperar aqui, eu passei de volta a sombra da paleta mesmo, de brilho.
Não vamos mexer com glitter mais hoje. Eu tô tão chateada porque isso aqui me empolgou tanto na hora que eu vi. Eu não vou ter coragem de colocar de novo, fazer outro teste no meu olho. Pelo menos não embaixo. Se você já usou esses delineadores de glitter, por favor, me conta aqui se aconteceu isso com vocês. Quero saber se foi só comigo, se é uma coisa da fórmula mesmo que tá rolando. Ah! E vamos falar de produtos de lábios, então. A gente tem aqui um gloss que muda de acordo com o pH da sua boca. E o batom líquido mate, que são 5 cores. Eu tenho 3 aqui, na verdade. E eu fiz aqui um swatch pra vocês, ó. Esse aqui é o gloss transparente, mas que muda de cor com o pH, mas já tá rosado. A mão tem algum pH que eu deixo rosado. Aí eu tenho a cor 2, 4 e 5 do batom líquido mate, que é bem lindo, bem pigmentado e parece macio, sabe? Acetinado. Vamos experimentar um deles, depois a gente tira e põe o outro, os outros produtos que eu ainda vou testar. Nossa, inclusive ficou super rosa, né? Parecia que ia ser um nude marrom, não sei. Muito confortável, um mate muito bom. Apesar do cheiro, que realmente me incomoda quando o cheiro é muito forte. Quando eu tenho um cheirinho, passa. Quando me incomoda é porque o cheiro tá forte. Mas enfim, é um batom lindo, confortável e sequinho na medida. Ele não é aquele mate que esturrica sua boca e parece que ela está implorando por água. Não, é um mate lindo. Amei a formulação. Se quiser dar um jeito nesse cheirinho da Ala, vai ficar perfeito. E aí, peraí que eu vou limpar da minha mão e da minha boca. Porque eu tô muito curiosa no gloss, que são esses 3 gloss aqui que eu falei que eu quase me confundi com a sombra, né? Porque tem a mesma embalagem da sombra. Gloss Twist Bons Sentimentos, parece que são 5 cores. E sempre tem 2 cores aqui que vão se misturando. É muito parecido com aquele gloss da Kiko Milano que tem na coleção da Pequena Sereia, que inclusive eu vou gravar vídeo pra vocês dessa coleção. Tá vendo? Em cada um deles tem 2 tons por dentro que vai se misturando na hora que aplica. E eu quero muito usar esse aqui, ó, porque ele tem brilho. É o rosa com o transparente com brilho. Do jeitinho que eu gosto. Cor 1, Ternura. Belíssimo! E confortável, tá? Não é um gloss que fica grudento enquanto você fala, que te incomoda. Muito confortável. Ele tem um cheirinho também, não é um cheiro de química, parece que é algum perfume que eles tentaram colocar. É, me incomoda um tiquinho também, mas não é como o batom, tá? Ele é mais tranquilo. Muito lindo, gostei, ele é pequenininho, ele é muito mini, tá? Essa embalagem é muito pequenininha, o que é ótimo pra bolsa, enfim, necessaire, o que tiver. E é bem lindo. Bom, pessoal, ficamos por aqui, porque eu testei tudo que eu ganhei aqui na coleção dos Ursinhos Carinhosos com a Dala. A coleção é enorme, eu não recebi todas as cores de todos os produtos, porque, enfim, é gigantesca. Mas é uma coleção muito legal, muito fofa. Eu sou muito das que compra muito pela embalagem. Uma coisa muito fofinha, assim, uma embalagem diferente, uma edição especial de personagem. Eu adoro, eu sempre vou atrás e compro. Então, eu preciso dizer o que eu compraria dessa coleção pra dar essa dica pra vocês, né? Meus 3 produtos favoritos, pode ser? Vou dizer o pó, muito bom. Esse gloss e a paleta de sombras, apesar de ter aquelas cartas que eu não entendi, é uma boa paleta de sombras, com cores lindas, incríveis, esse brilho que ganhou todo o meu coração. Eu acho que são meus 3 produtos favoritos que eu super compraria e que eu indicaria pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado, amei fazer esse teste de todos esses produtos dessa linha dos Ursinhos Carinhosos. Fofíssima, né, gente? Arrasou, Dala. Eu vi que a Dala tá lançando coleção especial dos Mentos agora, né? Do Mentos, tipo a bala mesmo, sabe? Fiquei curiosa, quero testar também. Me conta se vocês querem que eu teste os produtos de Mentos. Ou não era Dala? Será que eu tô enganada? Enfim. Se não for, ignorem essa parte. Já deixei muitos likes, comentários. Me conta aqui nos comentários qual é o seu produto favorito que eu, entre todos esses que eu testei. Me conta também se você já testou o delineador de glitter, porque deu muito ruim em mim, mas eu quero saber como foi em você, se foi uma experiência só minha. Me conta, quero muito saber, tá? Se inscreve aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!